Eu ia começar a gravar um vídeo exatamente agora, quando eu acabei de perceber, mano, que tem um cara invisível aqui, ó, andando no meio do Brookhaven, galera. Esse cara descobriu um bug que parece que ele fica invisível e a gente vai tentar replicar esse bug aqui. Eu vou tentar ensinar para vocês, beleza? Então, para vocês ficarem por dentro de tudo, assiste esse vídeo até o final. Bom, galera, sem muita enrolação, já vai se inscrevendo aí, já vai deixando o seu like para dar aquela fortalecida, porque no vídeo de hoje nós vamos tentar ficar invisível aqui no Brookhaven, beleza? Como muitos de vocês sabem aí, eu sempre tô gravando vídeos fazendo aqui, tentando fazer os bugs e os hacks dos TikToks. E hoje, mano, eu ia começar a gravar um vídeo aqui falando sobre os mistérios e eu descobri aqui, ó, que tem um esquema de você ficar invisível, mano, no Brookhaven, mano, e trollar os seus amigos. Então vamos tentar aí fazer esse bug aqui que o cara me ensinou aqui do nada, mano. Do nada. O cara sumiu, velho. Olha isso, velho. O cara, mano, como que esse cara tá conseguindo fazer isso, velho? O cara simplesmente tá sumindo dos lugares, velho. Bom, eu acho que a primeira coisa que você tem que fazer, galera, para conseguir fazer esse bug, é ficar pequeno, tá? Então a gente tem que ficar bem pequenininho e tirar todos os acessórios do nosso corpo, porque aí a gente vai conseguir ficar invisível na moto, tá? Eu não sei se a gente consegue ficar invisível em outras coisas, mas eu vou tentar primeiro fazer com a moto, tá? Então vamos lá, vamos ficar bem pequenininho aqui no nosso avatar, vamos deixar bem menorzinho aqui, ó, beleza? E vamos tirar todos os nossos acessórios aqui, ó, do nosso personagem, beleza? Então tira tudo aí que tiver no seu personagem, beleza? E agora você vai ter que achar uma roupa toda preta, beleza? Então deixa eu achar aqui, ó, uma roupa toda preta, a que tiver mais preto possível, beleza? Ó, tipo essa daqui, ó, essa aqui é perfeita, ou até essa daqui, ó, que é toda preta também, beleza? Para você poder se esconder no banco da moto, beleza? Quando você se esconder no banco da moto, você vai camuflar a sua roupa preta com o banco da moto e vai parecer que você ficou invisível, beleza? Outra coisa que você precisa fazer aqui, ó, é mudar a cor do seu personagem, tá? Então vamos deixar essa cor aqui, ó, bem escurona, ó, pra gente poder ficar sem aparecer no banco da moto. Eu acho que a gente também consegue tirar, se eu não me engano, galera, o rosto, beleza? Coloca só um rosto preto aqui normal, ó, que aí já vai sumir todo o seu personagem. Olha como o meu personagem ficou todo descoberto, uma sombra, mano. E agora, vamos ver se a gente consegue aí sumir no. Ficar, tentar ficar invisível aqui no Brookhaven, beleza? Então vamos pegar aqui, ó, a moto. Vamos pegar uma moto aqui, ó, moto vermelha, beleza? Pra gente tentar fazer o nosso querido hack aí, ó. Só que se eu sentar normal, galera, vocês vão ver que eu ainda tô aparecendo, tá? Então o bug ainda não está funcionando. Pro bug funcionar, a gente precisa ativar uma animação antes de subir na moto. Então vamos vir aqui, ó. Se eu não me engano, a animação que a gente tem que colocar, galera, é a de deitado. Então acho que é essa laydown aqui, ó. Se eu não me engano, é essa laydown que vai aparecer que você está invisível na moto. Depois que você dá o laydown aqui, ó, você vem na moto, sobe nela e olha só, mano, eu estou dirigindo a moto e estou invisível, mano. Olha só, velho, dá para ficar invisível. Olha isso aqui, velho, eu fiquei invisível na moto e parece que a moto está dirigindo sozinha, mano. Então dá para você trollar os seus amigos aí fingindo que você tá andando aí, ó, de moto, mano, que sua moto está andando sozinha, beleza? Então esse é um dos bugs aí que a gente conseguiu encontrar por acaso, né? Totalmente por acaso. E a gente viu aí que dá para fazer de boinha e conseguir ficar invisível aqui, ó. Eu achava que, mano, eu jurava que, sei lá, o cara tava usando um hack quando eu vi. Mas na verdade é só fazer uma combinação aqui de algumas coisas que existem mesmo no Brookhaven e você consegue fazer aqui para você poder ficar invisível, tá? Um outro bug também que a gente testou na semana passada e que dá certo também. Deixa eu sair dessa posição aqui, ó. Vamos pegar a moto aqui. Beleza? Vou subir na moto, deixa eu subir na moto, aí, subir na moto. Agora a gente vai vir aqui, ó, deixa eu trancar a moto, como que é que faz pra trancar mesmo? Eu queria trancar ela, eu não sei, eu não lembro como que faz pra trancar, mano. Como que faz pra trancar a moto? Porque eu não queria que ninguém subisse em cima da moto, eu queria só ficar em cima da moto pra vocês conseguirem ver o bug certinho. Só que essa menina tá em cima da moto, velho. Deixa eu sair, ó, eu vou pra bem longe, pera, eu vou pra bem longe. Aí eu vou deletar. Ah, é aqui, ó. É aqui que tranca, né? É aqui que tranca. Ah, não, mas quando você tranca, só tranca a pessoa de dirigir, não de entrar na moto, velho. Ai, mano, não vai dar pra tirar ela. Tá, beleza. Então vamos entrar aqui. Olha lá, outra moto. A outra moto aqui, ó. A outra moto invisível. Vamos fazer o outro bug, que é o bug aqui, ó, do cabeleireiro. Beleza? Vamos subir aqui, ó. Entrar aqui dentro do cabeleireiro. A gente vem até
essa coisa, essa máquina aqui, essa máquina de lavar cabelo, não é máquina, uma cadeira de lavar cabelo aqui, ó. Chega bem perto dela e aperta o E quando aparecer essa mensagem aqui, ó. Get Hair Washed, beleza? E aí você aperta e olha só o que acontece, mano. Você deita e também dá pra ficar invisível assim, tá, galera? Ó, quase, na verdade, eu quase fiquei invisível, né? Eu não cheguei a ficar invisível totalmente. Eu quase fiquei invisível, ó. Porque eu deitei aqui, ó, mas ainda dá pra ver um pouquinho do meu corpo desse modo. O outro modo lá de você ficar com a animação de lay down é muito melhor, beleza? Então tem esses dois bugs aí que a gente consegue fazer. Ah, muita gente pediu para eu ensinar o bug de voar também, tá? Então muita gente tava pedindo para mim para explicar como que faz o bug de voar e ficar, mano, lá no alto, lá no céu do Brookhaven. Então eu vou ensinar vocês aqui a fazer e vou tentar chegar aqui, ó, no alto do arco aqui do Brookhaven, beleza? Pra gente fazer esse bug, galera, a gente vai precisar de dois itens aqui da nossa mochila, beleza? Então um deles é a escada, que eu já vou pegar aqui. E o outro é o saco de dormir, tá? Então tem que ter esses dois itens aí na mão pra você conseguir fazer esse bug, beleza? O primeiro que você vai colocar é a escada. Já coloca a escada aqui no chão, ok? Aí você vai subir na escada. Sobe aqui na escada, ó. Sobe na escada. Depois você vai colocar o saco de dormir aqui em cima, ó. Coloca ele aqui em cima. Você vai deitar nele. Só que a menina deitou no meu saco de dormir, né? Então eu tenho que tirar ela daí. Sai daí, menina. Deixa eu deitar no meu saco de dormir. Sai do meu saco de dormir. Aí, vamos, deita, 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 deita. Ai, eu não consegui deitar. Ai, sai. Ah, não, mano, outra pessoa deitou. Calma aí, deixa eu voltar ao meu tamanho normal, que eu acho que vai ser melhor fazer isso com o tamanho normal mesmo. Ó, aí, agora vamos deitar aqui no saco de dormir, beleza? E agora você vai tirar a escada de baixo e vai colocar a escada em cima de você. Aqui, ó, tenta colocar ela o mais em cima possível. Por quê? Você vai ter que pular e subir essa escada aqui, tá? É um pouco difícil esse bug, mas dá pra fazer, tá? É, tem que ir treinando, galera. Se você ir colocando ela um pouco mais pra lá, ó, fica mais fácil. Porque você pula e tenta cair em cima da escada, tá? Ó, eu pulei... Ixi, aqui não vai dar. Peraí que eu tenho que colocar ela um pouco mais pro lado, ó. Vamos tirar ela daqui e vamos colocar ela um pouco mais encostada pra esse outro lado. Agora eu acho que vai, ó. Pulei, aí subi, beleza? Agora eu tiro o saco de dormir dali e coloco no andar daqui de cima, ó. Coloquei no andar de cima, vou deitar de novo no saco de dormir e vou colocar de novo a escada em cima de mim, beleza? E esse bug aqui vai fazer com que você vá para o lugar que você quiser, beleza? Você consegue voar aí até o alto, ó. Vou tentar subir mais um andar, vamos ver se eu vou conseguir. Subir mais um andar, beleza? Tem que ser bom de parkour para fazer esse bug, galera. Esse bug aqui não adianta, esse bug aqui você tem que fazer sendo bom de parkour, velho, ó. Cliquei aqui, vou clicar aqui, ó, e vou subir mais um andar, ó. Deixa eu vir para cá. Vamos vir pra cá aí, beleza. Ó, vou tentar subir mais um andar. Vamos ver se eu vou conseguir. Um, dois, três e... Pulei. Boa! Mais um andar, galera. Olha isso, olha isso. Olha isso. Ó, como eu já tô distante do chão, mano. E pode ver que eu tô simplesmente voando, ó. Eu tô simplesmente voando no Brookhaven. Olha onde tá a minha cama, velho. Eu tô voando no meio do nada, velho. No meio do arco. Olha isso aqui, velho. Que da hora. E você pode ir subindo o quanto você quiser aqui nos bugs. Ah, inclusive, galera, se vocês tiverem algum bug aí que vocês saibam, que vocês ainda já viram, alguma coisa assim, e querem que eu tente fazer aqui no Brookhaven, manda aí nos comentários, beleza? Deixa aí nos comentários, porque aí a gente pode tentar fazer os bugs que vocês encontraram ou qualquer coisa do tipo, beleza? Ó, vamos colocar mais um andar aqui e vamos subir mais uma vez, mais um andar aqui, ó, pra cima, beleza? Olha só, olha só, olha só, vou subir mais. Ah, não consegui. Esse eu não consegui. O ruim desse bug é isso. Se você cair, já era. Não vai ter como você conseguir subir mais ali, tá? Agora, tem um outro bug, que é o bug da maca, tá? Primeira coisa que vocês vão fazer é ficar pequeno, beleza? Se eu não me engano, é assim. Você fica pequeno, tá? E aí você pega uma maca, tá? Então vamos vir aqui, vamos pegar a maca na mão. Vamos pegar a maca, vou falar assim. Alguém me pega na maca, beleza? Alguém me pega na maca. Alguém tem que me pegar na maca. Cadê a maca? Alguém tem que pegar a maca. Pra fazer esse bug, dá pra você fazer com dois amigos, tá? Você chama um amigo aí e dá... Na real, dá pra fazer com o servidor inteiro, mano. Você tem que pegar a maca, aí você pede pra pessoa digitar o Wolf. Fala assim, ó. Agora digita o Wolf. Ela vai ter que digitar o Wolf no chat. Por quê? Você vai começar a girar, ó. Olha isso. Você começa a girar igual... Fica doidão, ó. Fica doidão o seu personagem. Aí se a pessoa digitar o Wolf, olha isso.
ela começa a girar também, mano. E aí todo mundo começa a girar. Uma pessoa pega a outra na maca, que pega a outra na maca, que pega a outra na maca, que pega a outra na maca, e fica todo mundo girando ao mesmo tempo. Olha isso daqui, como que vira uma bagunça, mano. É, na real, aqui a minha não tá nem fazendo isso, né, mano? Porque a menina aqui, ela não tá com a maca na mão e ela não digitou o Wolf. Ela tem que pegar a maca e todo mundo que tiver com a maca tem que digitar o Wolf. Mas, ó, o pessoal tá digitando maiúsculo. Não tem que ser maiúsculo, tá? Tem que ser minúsculo. Digita minúsculo, que aí você vai conseguir ficar girando assim, ó, de cabeça pra baixo. E a sua maca vai ficar girando de cabeça pra baixo também. Vai ficar uma pessoa pegando a outra de cabeça pra baixo. Mano, vai ficar um círculo gigantesco de pessoas de maca girando no mapa. Vai aparecer um tornado de maca. Aí, ó, o cara tinha conseguido fazer ali, ó, mano. Mas a menina pulou, velho. Olha lá. Várias pessoas se pegando aqui, ó. Deixa uma pessoa me pegar aqui. Alguém pega eu na maca aqui, mano. Precisava pegar na maca, mano. É que eu acho que como eu pulei, ó, eu tenho que parar pra alguém conseguir me pegar na maca. Aí, pegaram alguém. Pega eu. Alguém precisa me pegar na maca. E essa menina aqui, ó, que tá aqui na minha maca, ela também deveria tá escrevendo o Wolf. Porque aí todo mundo ia ficar invisível, não. Todo mundo ia ficar girando e as macas iriam ficar girando, formando um grande tornado. Bom, então esses foram os bugs aí que a gente viu no dia de hoje. Se você tem mais bugs aí, deixa aí nos comentários pra gente tentar gravar um próximo vídeo de bugs e hacks do TikTok aqui no Brookhaven, beleza? Bom, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Então, se você assistiu até aqui, já deixa seu like aqui do lado, você não mais dois vídeos de Roblox. Vai lá e assiste que eles estão bem legais, beleza? É isso, galera. Obrigado, um beijo. Tchau. Falou!